sendo que batemos recorde no Enem. Levamos escolas integrais para todos os municípios e fabricamos as escolas técnicas. Vamos contratar mais professores, levar cursos técnicos para todas as cidades e continuar alfabetizando na idade correta. Com uma educação cada vez melhor, não tem erro. Pode ficar certo nisso. João, governador, olha a piscina. Você é mototaxista, caminhoneiro, motorista de transportes alternativos e demais profissionais que trabalham no transporte de cargas ou pessoas. Vamos melhorar suas habilidades profissionais através dos nossos cursos. Mariana, conseguiram.